evidente da un feliz noche. Bombini awe de un otro edición de un tiki más. Danke pa acompañarnos, danke pa escuchar programa aquí pa mira awe noche. Un placer, un bien más y por 30 tenemos en hogar y un tour señal na aquí de diario de vida llegando awe. En pa nos por compartir un otro programa junto a mi banda, a mi banda y junto con los invitados especial ku awe ta join us de un otro edición de un tiki más. El concepto de programa ta pa nos por conversar, mesmo momento para nos conocer un tiki más de diferentes personas de nos comunidad con nan a viva, con na experiencia un año, casi na tanto reto, casi na tanto cambio, cambio nan bon, cambio nan menos bon, comienza tu rende a viva el momento nan aquí durante el año que pasa y año que nos aden de una manera diferente, una manera que quizás cada uno de nos posía un poco más y nan. Y ahora con sumo placer me está conversando de un programa con Giancarlos Henríquez. Quizás ahora vos escucha el nombre Giancarlos Henríquez. Quizás vos no también comprende ainda quién nos se refiere a allí. Pero ahora que nos menciona DJ Vibes, y acaba, vos sabes que nos apiando aquí de un DJ, locutor de radio, que ahora join us de un programa para nos ser reconocido un tiki más de Giancarlos Henríquez. En Vibes, un buen noche, buen venido al programa. Contento de por conversar un rato con Boave. Hey, buen noche, señor Layo. Buen noche también a televidente, ¿no? De programa, por cierto, para bien como programa nuevo, nuevo, un tiki más. Tremenda idea. Anto, Román, blessings. Tú con bomba. Y season, ¿sabes qué es promesa? ¿Sabes qué es promesa season? Vos estás invitado en los promesa season. Vamos, sentime. Teve bom para onde promena. Você, agora com uma conversa com o Bissami, ok, o que que nós vai papiar? O que que nós vai trazer para adelante? Me dá querer, Vibes, tu ainda tem algo de conta, tu ainda tem uma história, okay. Tu ainda tem algo que a inspirar para não chegar até na onda que não está, mas compreender no momento na que bota dentro da flor de juventude, 41 anos somente, Vibes. 41 anos, é bom, juventude sempre. Así mismo, 41 años. Tú me dices que era siempre de corazón, ¿no? Ay, sí, el corazón digo que da yo, pero sí, no, sí, me di 41 años. Me avisaron, me voy a ir, pero voy a taparse. Ah, pero quieres siempre que vos tenés mi edad, vos tenés 35 años. Más allá, siempre me es un comentario, pero ya, falta un foto a ti. Me no sabe, pero está 41, me dice. Me te quiere te depender también con bota bien bobida, ¿no? Bota bien alegre y bota gusta música moderna, así también está identificado. No, a mí te gusta música. A mí te gusta enkel tour música. Tour música. Tour música que men. Uno que tirami, para mí hace un anima un fiesta pavo, musicalmente me por defender mi mes de tour música, pero sí, me te gusta música hopi. Te quiere música tinta macan con mantener corazón young también. Claro, seguro, seguro. Pero me conocí que nan Vibes. Contame un poco de bomes, de bo niñez, onda pa lanta, onda pa crece, onda pa vira grande. Well, mi también for de un mi mayor nan, mi tata Rubiano, mi mamá está de República Dominicana. Ok, ok. Yo tengo un sangre dominicano mix. De sí, curva. Sí, me dio un tiki que lo que conmigo. Ok. Entonces, mi mamá vino con 6 lunas con mi Aruba. Ok. Entonces, después de nada, mi mamá vino con mi young, que me 6 lunas, baby. Baby. Ok, entonces, ok. Entonces, la escuela se comió en Santo Domingo. Entonces, se la vino back, entonces la casa en Aruba. Ok, ok. Entonces, en nana nace mi hermana mujer y Ami. Mi hermana es más mayor, Ami. Entonces, son más chiquito de mi familia, pero sí, ahora hay, me acuerdo, con mi poco acuerdo, me vivo en barrio de manera playa, con Panashi, después con 4 años, me vivo en Dakota y tengo 10 días. ¿Y en Dakota ainda? Dakota todos los días, correcto. ¿Vos te considerabas vos mismo un Dakotero? Dakotero, sí, correctamente, me considero pro de estar Dakotero, entonces, ya, así nada, y ya aquí me puedo contar vos school con papá y en Dakota papá no mi novia no sé si mi papá school mi mamá está tiene un no sé cuánto tiene Dakota que tiene es mucho nada no mucho no mucho no mucho la mandaba a mí Rosario Colegio que está en la playa na playa ok papá y así está Cleo School que está en Dakota papá y Rosario Colegio que está en base school macaba Rosario papá y la Sal Colegio Mavo. Entonces, después, ahora me acabo la sala, entonces 27, me voy API, el primer API. ¿Sí? No sé, ¿va bautizando? Bautizar. Proof con una de API, okay. ¿Cuál es el tiempo API de 3 años? Entonces, me voy API, que en el año 2000.
na 2000 ma komisa ku bom mit music sample tata un party mit tata gusto wak DJs mit tata gusto wak videoclips na ke koni den mi ora ku mit tata den by school anto na anya 2000 ora ma termina school de ki sector pa ka ba economia economia okay algo ku botata gusta economia Not that the other option. Not the other option. No, but that's malo thing we're scared of, wasn't it? Okay, but so na EP but in part the horeca, technique and economy. E tempi ta wa. Of tempi menos. No, e tempi ta meta da sina, pero but that si, no ta mescos. But that by economy, so of that by technique, but by las MTS, e tempi. Correcto, correcto. Anto che cone però. Però preferire ora economy, algo cubo no da gusto ma già. Che ben mouse school. Okay, yeah. Ma by na. Anto e ora e ya mi tata male di weskunde mi tata gusta weskunde però mi tata male di ngia ok desco mi tata otra opción anto pa pa che da by school ma ba inana ora come acaba 2000 ma hai un'opportunità di trana radio na unde come da tra te mi tata chiama revolution 88.9 okay. ma tra inana ancora un of 2 anni con mimi desco ma di sicuro mi da by a fo by studio te ora by studio na Orlando ma paga turcos Mm-hmm. Lastimamente ora ku bayendo school mi tata bira hobi malo. Okay. Ante ora emi haya mi mes obligadi bin regresar ruba pa wak con que me ayuda tambe. Yeah. E ma di fi queda. Ma volve 30 radio e ora ma come sta tocca de miniteca, fiesta che cone e te dia di ave mi ta na radio ainda. Aumenta labora na Magic 96.5, metti mi mes programa di 2 pa 4. Ma comincia na Magic aí 2006 ribun dia 6 de março ma comincia in ana então te dia já te dia já eu botar in ana pro meio que nos vai back aí be parte de rádio me também back de boa infância okay. em vibes que co tem algum coisa não que botar bisa que se bo vai back de boa infância bo querá ser diferente seguro que sim maneira melo traha melo zorpa melo tinha mijo salud que me trae arriba salud vamos a mi gallo mi grande que me lo zorpa me lo port llegan a mi edad y más alto más saludable vamos a poner okay. no cometí problema pero mi lo aceita un de camino seguro que me lo hace okay. música me lo la que mi no lo cambia sepa nada y Ese es lo más, parte más principal, yeah. que me salud. ¿Tiempo botaba tamación, botaba práctica cierto deporte? Sí, ¿no? mi tata gusta básquetbol, mi tata juega básquetbol, pero con combinación come y básquetbol. pero botata queda todo. Yeah. Mata pisa gordo, pero fe todo. Ya, yeah, ya. Yeah. ¿Comprende? Entonces, ahora yeah. es parte de trabajo que acaba la escuela, cuando estaba en la escuela, va a vivir adulto, botico traja. Entonces, ahora hay. E bom vejo a bom vejo trabalho completamente até com 2016 mas é visto você aqui como aí cambio de minha vida mas como você traz minha saúde ok mas ba hobby peso riba mim mês então tem um babá basta peso sim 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 mas quanto 49 quilos mais perto uau e aceita aqui com dieta bom vejo é vai gym todo dia tem grupo mas eu tenho challenge de cuts and curves que eu tenho uma choose to lose então me tocará tempo né tem um welcome de Coca-Cola, Tropical Bottle, tempo a bem de meu programa. Daqui a você que não toma ainda malo, mas mais creio em de uma competência com nada bisa com nada que é gente de mídia ou companhia na para join. E digo ok, você como já era tempo médio que paguei para me bai, agora me bai e me gusta. Yeah. Esfera de treino em grupo. Um tá motivado. Sim, mas ser uma amizade com pouco gente, então isso é bai bom. Pero después de ser mi mamá cayó en depresión, mi mamá ha sufrido de depresión por mí que la fallece. Entonces ahora como el head de casa ahora, pues mi tata también fallece, entonces ahora ama que tiene responsabilidad de zor para mí el gasto nanque con él. Mi mamá ha retirado fuera de trabajo, la vida pensionado. Só isso você vai pensar, vai chegar para o Biba. Correto. Então, eu tenho uma responsabilidade, eu tenho que ter uma maneira muito golpe para mim, eu tenho que supor. Então, qual vai ser a mamãe na cabeça? Sim, na cabeça, verdade, é algo que eu tenho que fazer, você vai treinar, você vai gym, você vai uma disciplina todo dia, não? Sim. Uma vez você sobe de baixo. Você tem um mind power, você tem um set de mind. Cambia tutto il sistema di come, di pensa, di tutto questo. Però, Yammer è la. Mi dico, di 2017, ma se si è passato 2014,
Met je squad je 5, dus aan die training, en dus moet je zeggen, Tour dia. Tot een tipo cheat day dan tambe. No, sowieso cheat day, dat is parte de je. Pero después 2006, stress, trabalho, mama, que coño. Dus, essa aí apone com o coça vai fer, mano. Pero, o aqui me toca muita vez, está por banda back, mas o... Vamos lá, vou não mais de give up. Claro. Give up um coco, vou não mais de vida aqui. Não sabe por bem um dia mais. Claro. Algo para bom mês é parte de boa juventude. Qual é a parte que mais para gosta de boa juventude? De minha juventude, meu amigo não. De barrio ou de tua parte? De barrio e de escola, mas de barrio mais tanto. So, Dakota te conheci como barrio com amistade da Hobby Real, não? Correto, correto. Então, fora minha casa também é headquarters de Dantur. Ambiente. Sim, que tu gente também em Anan, nós estamos a basquete, nós estamos a cinema, cana vai cinema, cana vai escola, eleição de reino e carnaval, carnaval. Eu não sou carnavalista, mas me gusta o ambiente de bairro, cana e ruta, bem chemil viaja. Então, sem cansa momento, não? Sem cansa, sem cansa. Vai caner sem te rende. Sem queja. Sem queja, que é parte... Você é parte de minha juventude, seguro, é amigo, não. É amigo, não. Você, Dakota, corrigir-me se me dá favor, mas Dakota, me dá síndico de barrio, para que você quer de Dakota, para um barrio, roupa unir, não? Roupa unir. Tu rende conhecer outro, tu suporta outro. Corretamente. Ora, você vai, por exemplo, você vai futebol, tá fanático na Liga. Sim, correto. Ora, com Dakota, manda reina, tu ambiente, uma alegria, não? Sim, te ajuda outro. Te ajuda outro, não? Te ajuda outro, então, é grande que tu rende tem vida agora aqui. Você tu não vira grande. Nós tu não vira grande, mas... É cultura que é? Mas nós temos um chat group ainda. De Dakota. Para recordar a corna de tempo na área. Por mim, minha mamãe faleceu, mas há uma reunião na minha casa, de tour, bem, nós fazemos barbecue, nós sacamos potreta, que corna aí. E bem, amistade tem, mas, botar a falta de união sempre, tu entra na minha casa. Então, o que tu entra na vida, portanto, compreender. Claro, claro. Coisa anda a cambiar com o tempo, não? Corretamente. Você está vira grande, algum da casa, outro está aí, um está aí, corretamente. Para mencionar vários viagens, boa querida mamá, de minha infância, me tinha imaginado um momento difícil. Sim, exato. Você está aí a passar, não? Sim, exato. O papai é bom mamãe. 4 de junho de 2020. 2020, já. Que está em plena pandemia, porque não faleceu de pandemia, lá disse aí um stroke, não sabia aí de banho. Me sinta preparar, que me está Sim, você que nós... Inesperado. Sim, eu estou... Vou não ver o arte, sim. Eu sofri de depressão. Sim. Mas eu estou bom, que me está forte. Bom, esse tempo, ainda não tem tempo, eu come bom. Sim. Eu estou bom. Um dia, prometi que... Chamada de tour à noite, para avisar-me, eu dormi duche, que eu Então, para mim, está baiando se cajé em geluk. Só você não está vivo junto? Não, está vivo na Dakota. O que a mim não está vivo na Dakota, mas agora, baiando se cajé, me vai chamar de pessoa que está cuidando. Que me diz, ei, vou mamar a cai. Qual está passando normalmente? Está essa cai roupa, me está vai, me está delante, me está o único por delante. Então, me diz, ah, ok, bom, ela cai, me está baiando rosto. Então, agora eu estou chegando, eu estava com a senhora viva fora no juramento, então eu disse, algo não está bom aqui não. Então, eu estava com a minha logra aí, na última roceia, como eu posso, at least, dizer como eu estou despedir de dia. Eu não sei se ela escuta, mas eu estava off-caba, mas eu vou abrir. E depois de um minuto, ela faleceu. Ela faleceu. Então, um slavo duro para sobrar. Como vai bem? É mama que é mama. Claro, claro. Vou ter um problema com nada. Vou ter um desagrio com a hobby viaja. Você nada pensa outro. Mas é baixinho. Tem que. Tem dia de água. Me tá chorando. Escondi. Agora que me momento não. Me sou como sou. Me tá aí. Agora vou ficar quieto, te posso medir dentro da minha mente. Claro, claro. Está baixinho e um reino para ocupar o nosso coração, não? Meu tata foi isso em 2009, né? 2 anos para ver como eu nasci. Dolor também, perdi um tata. Mas isso de mama está cruel. Pensei que eu considero a tua renda, através do programa, se você tem uma mama com uma tata na vida, é aquilo que tu rende. Boa família, mas especialmente uma mama com uma tata, voar com uma mama, donde é atenção que é mister você corre bom agora com a bota de chiquito tá dedicado todo o tempo na boa na criabo na minha placa na meu amor zorpa tudo com os bainetes então agora com a vida grande é sempre o dever
men doet een backlog en dan gaat doen. Ja. Op een gegeven moment nog zat ik, op por, que me han hecho, no, no, me die mi trabajo, me die stress, me die plaga, kok, kok, kok. Het is difícil, es donde cuando comete regret, con die hobby cosas, con mi por ajase con él, con mi no ajase. Que me, mi consejo está, ahora, eso no que tiene mamá que está en la vida, doe dan aan attention, pas zo. Ora kun dan tijd, believe me, het bij dat behoop je door. Theorie te laat kapen. Theorie te laat, op momenten te laat kapen. I toch ora kun dan bij botie een certo tranquilidade in mijn corazón, no? Correct. Toch pa pa doné, attention, cariño, en momento dan. Correcto. Estaba tan abida, pas zo. Ora que fallece, ni cuánto voy ora na graf, no te ayuda más. No te ayuda más, que me doné tú lo que Tim bijna, wat zeg je, hoe ben je een baby, no? Nata exigi, hoe ben je diep? Ami, hoe ben je bijna jouw mami? Wanneer zit je zo in depressie? Eta jouw mami? De een moment ik met dat ja, met dat drugs of something, met dat rabia kun je, met dat zondje, mama, wat jij te woek, wat staan we zo bon? Met dat beze, kosten. Anto, dus met dat wat zeg je, jij mij fastidioso, maar wat zeg sorry, met dat beze kapot, zit je nou raad kun je? Dus wat presen is in dan dat alegaar zo dia. Seguro, seguro. Correcto. Vibes, no está para ir con un pausa comercial. Shonan, ahora con nos back, no está a continuar a ver con el programa. No va a ir un camino, de un par de minutos, no está a continuar a ver con Vibes, conversando un tiki más, quién está, qué cultura la hace, qué cultura está haciendo en el momento en aquí. No va a ir un camino, Jesus está back. Parque Araba tiene mejor oferta para vos y vos familia para disfrutar de algún momento en un placentero de un ambiente safe, agradable, tropical y cómodo. Nos tiene estudio, one bedroom, two bedroom y nos casas de más grande y vos familia de 6 personas. Barbecue, pool y un duche ambiente de naturaleza te esperamos en Araba Houses. Para más información, por llámanos na 586-7034 o appnos na 594-9159. Para más información, por visitarnos Facebook page o nos website. Nos te guardamos pase vuestra día uno placentero na Araba Houses situada en naturaleza de Moco. Mijn naam is Jalken Antonia, met een ZZP'er, die naar Aruba en met een hoop contente kon je ajudo die fase. Was laatste minuut in nada, ik was bastante challenging, ik was contente kon je haaien een ajudo en kon je ajudo die me voor, ja, als ik compras nam, van mijn familie nam, vooral van mijn dos jouw moeheer kon je ting. En was dat moment kon je ook nam contente zien. Ja, met dat pensa back, die ik daar word gezien voor een ZZP'er, die daar aan de fase. Een beslissing is importante voor ons governo de Aruba, Gabinet Weaver Cruz, a Tuma, dat de fase ta continua pa renter anya 2021. In todo caso, te ora cu e tio, cu te tijdelijke inkomensondersteuning, drenta na vigor. Nos ha iniciat cu fase desde anya passat. Nel momento che la pandemia ha dato Aruba duro, noi stiamo in mestiere di aiutare famiglie, lavoratori, persone, commercianti e indipendenti che perdono il costo per l'entrata, perdono il lavoro, aiutano per sopravvivere. Il governo di Aruba, il Gabinetto Weaver Cruz, come Ministro di Assunto Sociale e Lavoro, mi ha incaricato il Fondo di Assistenza Sociale di Emergenza, il BIN, per aiutare tutta la gente nel momento difficile qui. Ya está más de un año que la fase está continuando. Y como gobierno, nosotros tomamos la decisión que nosotros estamos en fase disponible para ayudar a toda la gente, para entrar en el año 2021, para el resto del año. En todo caso, es hora que tío
el derecho en vigor. Me ha anunciado el nombre del gobierno de Aruba, la gente de nuestro pueblo, que el gobierno está trabajando en una estructura y solución permanente y mejor que hace. Turja luna pa'ja vierna. Habribo día cu tempo pa Dios. Comenzando por 6 horas de mainta. Y pa 6 horas y media, el programa más gustado en tur mainta na televisión. Mainta, presentado pa Carlton Janssen. 10 horas de mainta, alegrabo día mirando e bon día cu Layo. Junto cu Lionel Layo Dirks. Y pa 10:05 de merdía, queda bon informar cu Power News, siempre cu lo último de noticia y presenta pa Raymond Babu Hook. 2 horas de la tarde, el programa tan gusta, We Talk, camina cu Taisa de Palm y Paula Cristina lota papiando riba tur tema de actualidad. 9 horas de noche, live for in studio nan, mira si bota un día feliz ganador nan de sorteo de Big Wheel Lottery y sorteo diario. Diario TV, Canal 48, junto Cubo. Nos quiero invitar a ver un bingo con nosotros, Tour Ya Domingo. Se llama Ya do Bingo. Con Bingo Aruba, camino nos donamos casi 6,000 florín en premio. Y no olvida, Bingo Aruba, su premio está garantizado. El mes un día, botaya, bo premio, si vos ganas bingo con nosotros. Saquita bo carchi, llámanos para delivery, o también bo por comprar en el punto de venta con Borpo Wake via nos Facebook page. No olvida, Tour Ya Domingo nos tiene un cita. Cuator riba ya do bingo. Sorado. Nos nossa clapa sigue awe noche den edi dos parti awe de programa un tiki mas awe conversando con Jean Carlos Enriquez DJ Vibes 41 años mucho hombre valente de Dakota que acompañándonos awe de no studio nam para nos conversar un tiki mas de Vibes. Vibes, no saco awe te gusta música manera como mencionar un rato pasai tin familia miembro de familia que también ta DJ. No. Ata algo que abo so bem que talento aí de família. Me sou te com leu começar aqui na Aruba, sim. Sim. Como tem família em República Dominicana. Me não sabe, pero sim, aqui na Aruba sim, único. Que me não puta algo para heredar de botata, mas não, não, não. Talo que abo al bingune. Não, ao contrário, nada, abo desordem todo dia em casa, nada gusta. Pero você sabe, minha vizinha de Dakota, tava tá tem miniteca temporária. Conha me miniteca, vou dar uma. Você sabe, me dá de corda, e conha me gai. Corda me miniteca. Que é a minha vizinha de Dakota, que me dá de bairro, e chile na hora, onde tá toca disco, que conha aí. Que é mais lenta de um ambiente de gente around, que tá é de gosto de música. Yeah. Você quer ser a trigger como também aquele assim? Ou agora que vou começar a fall in love para o DJ, qual é a cantica que você domina o tempo aí, vai se botar agora? Você sabe, a mais lenta você escuta. Bueno, está tiempo nada ya. No tiene mucha opción. Está teniendo canal 10, 10-2, 10-3. Con canal 13, tiene un buen antena. Que me ahora que voy a caer a la escuela, así voy a suer. ¿Qué puedo decir así? Yeah. O brother, nan, o a televisión, o escuchar radio. Y de mi caso, me gusta escuchar radio, porque me gusta la música. Que me voy a dejar, que me voy a escuchar a mi locutor. ¿Mane quién así, no botó fanático? De DJ Francis. DJ Francis, ok. DJ Francis. De feliz memoria también. De feliz memoria, cual está. Todo un DJ grande tempo, ¿no? Grandísimo. Me trata de ir a su fiesta, me trata de admirar este día de hoy. Nunca de mi vida me pora pensar como lo. Ta colega DJ,
i papi con ele che me sa se tempo nai bo po dice che vai papi con locutor so eta a o che tu cosa fa so po dice vai social media mandou ei che te chi sì per tempo nai ta na telefon ei mandou un saludo spa mi e bon sa quien eta pa cara bon sa che me cu tempo Dios na mi bendición of honor di ta colega di gele e me un radio sì sì tempo sa a me comenzar la revolución Eu sou ensinado na minha Crystal FM. E está agora na Crystal? Está agora na Crystal. Okay. Eu sou ensinado na nossa move by Galactica para um ano. Você é uma funeta também? É também bem. Ah, ok. Sim. Okay. Então, na Galactica ela faz. De temporada ela faz. E sua cantiga não está com o Rabadop? Sim, reggae com o Rabadop. Mas tem aqui, ela começou com rock e com ele, por exemplo, e me notou follow ele. Ok. Que agora na Rádio Carina, eu estou aqui no programa, me dá full. Tu rende, estava até em tu. Me acorda, não, rende, está contando, é meu tempo. Correto. Pero estava até um DJ mais estimado mesmo, sim, sim. Estava mais estimado, estava aqui na fiesta 96 Degrees. Que é uma fiesta, não? Que bota bem no clube, em Bahá, ok. Fiesta na live, imaginava uma fiesta, mas em um warehouse. 2000 gente en G, ni un luz que me no onta, eso da toca. Vos no saquen tabo dilanti, vos no saquen tabo tras. Y. Buen ambiente. Buen ambiente. Hasta ahora que. Ya, no sé si los datos, pero te vas con quien vas bailando. Hasta ahora, vas a bailar con un coco, como un gusto. ¡Ey! Se te parte. Que me seguro, este es un día. Un día en el que. Me da. Me da admire, me vira. Dos gente de Aruba, me admire, ahora de mi juventud, DJ Francis y Janiro de Basic One. Pues ahora, Janiro, ahora me está en la sala colegio, está ahora, o me está de un día por lo menos que compré CD, me está cansado mi mamá, me está de aquí, mamá. ¿Es esto de cuál CD? ¿Es esto suave? Suave. ¿Es esto es un de check down cool? Correcto, ahí me tiene un CD, bombón. Que man. Você está 96, 95 aqui, não? Não tem cor aqui, 90 e algo, sim. 90 e algo, sim. Sim, sim, eu estou na sala, você é 93, de ano. Eu estou com a minha mãe, eu estou para a escola, eu decidi da sala, vai comprar para mim. Agora eu vou buscar, que é esse dia, que é uma assina, Intuit. Então, problema sim, como tu vai sair essa cidita vai sair tempo já rádio corante, rádio, a rádio, ok. Dorde em janeiro tu tá esse programa com DJ Francis. Oh, na tá junto, sim, sim, que é agora é, ei, qual é bom check o CD amanhã que com ele. E no lugar de CD com da music box que ele vai ter. Então, CD agora vem dentro do Beach Bomb. Beach Bomb de Encai. De Encai, esse aqui. Sim, não tá bem empanha não para bailar mais. Ah, e quero dar as sponsor esse CD, então não vai comprar. Tu ainda tá baba com o CD. Correcto, que me nacei. Dois tempo. Dois tempo. Que me dado momento, botava o waco, bobo ídolo e trabalhando com ele. Correcto, agora como agora me vai na rádio, uma começa na de rádio. Agora botava também ídolo nas tempo de base, de mafo, que me. Entrada de minha mente como eu vira locutor, ni DJ. Me dá gosto de music, pero me dá uma base com meu amigo, não, pero nada de como estava vira um locutor e um DJ. Mas uma vira DJ, não, me vira locutor, pero mesmo como vira um DJ. Anto enana, pero nunca me pura pienso que nan lota forma parte de mi carrera como locutor. Y este foundation, ¿no? So enan po comenzar en momento, ¿no? Me toca con DJ Franz en fiesta, con todo un honor. Tur aña cu, a mitad, un día en su que está donde su, ahora que es fecha que la fallece, me está haciendo un tributo siempre pedo en aña. A forma en donde me toca, en ambiente ahí, comenzar con gente que tiene tanta gente que la anta te escuché, también me está donde su honor. De 5 minutos de tributo de me tocar, sim. E tá como vai chegar em Nang, ora em rádio cerca de Nang? Não. Tempo ainda fácil para chegar? Não. Vai on-air, correto. A minha, na... é aquilo que passa um problema na Crystal FM entre... Tempo ainda tá de Excite, me tem que Excite. Giancarlo tá popular tempo também. Sim, sim. Giancarlo não tem tempo. Esse ainda não é tempo, sim. Correto, olha, Giancarlo tem um problema com o management de rádio. Anto. E ele... a botada com o Giancarlo? Não, não, me trata, okay. Me trata, e ti, mas me foi merca back, me trata trabalhando, me não trata mais na rádio. Mas vai Revolution, vai merca, bem Aruba, me não trata na rádio. Giancarlo tem problema na Crystal, ela vai trabalhar na, de acordo com a rádio. Anto, e na de Crystal, ele chama, ei, não sei um spot, para mim que eu vou começar, ah, ué. Para ir na gap, ore com o Giancarlo. É o horário de Giancarlo na gap. Botava à noite. É, tá, sim, sim, à tarde à noite, à tarde à noite, ok. Me digo, ok, por tá bom. Ante ora é. Minha nota tinha nome Vibes, não? Minha nota. Minha nome. E aqui nome do seu nome normal, Giancarlo. Minha nota não usa nome. Minha nota. Minha nome. Meu programa se chama Music Vibes.
e tempi. Ok. Music Vibes ha vinto di un tempo come tra la rivoluzione, ma come se con Elton Kelly, io di Vicente, e tra te sono tra tra di e mixer. Che me ha buttato bim papi, so. Ha buttato un papi. Ah. Ma non è un uomo che si vuole show, Mimi, ma la che è conta amici su. No, no, mi sa che Mimi è fastidioso, per me non è fastidioso. E ora è in assieme come sa. Ah, ok, ok. E ti abbiamo un po' playlist con queste da bike. Ah, ti dici di chi cantica che tocca? No, tempo, ma sa che Mimi ti è in appinto. Un locale o internazionale? In Miami tocca Bailabel. Tu hai una bissa, non chi che tocca? No, no. E tu hai un amico, non sai di mio gusto. Ah, è stata by normal. E botai sei comodo con baracco o bometa sei. No, era incomodo, ma sono buono di controllo. Ia, buono di controllo, ia. Per assinetta te subo di bike, men. Tu e ti un suo motivo di quale comincia sempre, se no se sei una passa, mi non lo tacchinavo. Dove sei sui nana, ora come ma being back from America, ma ya meta by Crystal. Anto nanga bisam, okay, botiu gusa bo number artistico. Dice Giancarlo. Però mi ha visto che ti un Giancarlo sgava. Cuta di Excite. Corretto, anto bravo. Yeah. Ora amico Giancarlo a bir amico ma drena di Excite. Anto che mente ne chi amite di Giancarlo original. A bo de fake me. E ora si gumita Giancarlo a donami a nombri. Usa bo nombri di programma ya. Yeah. DJ Vibes o DJ Vibes di via. Anto si nella ela chiede te di av. Yeah. Ora che ne chiamami Giancarlo, mi dice, te cocchino te papia, non te... Ah, cuvi, ah, sorry. Che me, ma costumbra cava che nombri. Anto Asina. Asina ma diventa radio e na Cresel ma conosce Francis. Francis te tra cava. E ora è, ma vira suo collega. Yeah. Tiki tiki, se rombo amistad, te cudia, quella vira malo. Yeah. Você que um dia quando me dá a great de me como a logra de me vida tá do na DJ França o tributo na vida que é mesmo mas um tributo para você não deu um festa não mas um programa não sei se um maratona de aire na média ok minha ideia sempre tava tá fazendo um tributo para me doce de lona conta DJ França e Niro pareu cinco nansa fazer um DVD documentário de na vida para começar hobby info de na per DJ Francis era malo, ante ora ma contact Janiro, se Janiro, se date mi idea, però mi che ya era malo, bang done un tributo. Ya, yeah. Botta roche ore pa vai done ore. Sì, ora ma vai su casa ma vai su casa e la ha il supporto su casa, ma in por interviste orato. E neta malo capa. Sì, era malo capa. Da basso malo capa, ante ora e ma graba 2 ore conversando, me ne mi conversa cubo, ma conversa con ne e non ma su tributo e la bin den el programa. Oh ya, yeah, ok. Malo mese che aveva messo bin e la dura un pari minuti che por aguanta, adesso se la vai, però da grepa du non rende su. Claro. Du ne el off con botto sinti pe den ora che da na vida. So ta con su bravo che ora che può morire amo live de mungai. Sì, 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 sì. Ora tra vida live de mungai. Sì, no, live de che cuta. Ora che no, buon mucho amo. Buon mucho amo. Sì. Pan di Dios. Sì, che me ne seita e parti cu. Ah, gente, así no sta. Ya. Nada bisa vibes cu pa bo atrae hopi oyente. Bo stem mister zona anto gente mister imaginabo como un mucho mujer hobby bonita o un gay bomesa awo abotan ti hobby fanático también admirador nanku abun saquen anda nan saquen buta nan to escuchabo por ta via telefon buta yamana te quiere esta es parte más fuerte con mi team de mi carrera como locutor este stem que me metai hopi feedback di in di frona hey but in duci stem di air ombo però bo mesa ora quando va ah tabo ah ok bom cosa un viaje che hai mi tocca na se tema di Facebook no na bo bi bo bi da wa kembo ta o si non sa me però bene a me sta si propaganda pa un compagnia anto ma vai tocca pa e persona ah che ti mas compagnia ti un lugar ti un night club to ma vai tocca na anto mi dava che donio anto ma dice sì a metà si propaganda per bo impresa yeah. E che me ah ta puta è gai di stemmi e che me Roman non che mi pare immaginare questa avo así che me e che me è da club a mi avo tu mami da malo però avo e stemmi no che me mi te chiede mi te considera mi te chiede se donde strong point e dame come mi tocca hobby cantica da nuovo lo che ta pega mi te sorma sempre mi te up to date
e trazendo um tiki e parte humor também de maneira de trazer rádio. Sim, vou comparar DJ, fiesta de público e na rádio, diferença grande. Vou ter um crocodilo de lante na rádio da Bussô. Na rádio eu tenho um brilho, você também sou, mas eu estava pichado. De público? Sim, menos por animar. Que bem, agora vou ter uma fiesta com o público. Me porto mais curado, depende do ambiente, me porto, mas não vai all out. Para mim, eu sabia, eu vou viajar na Águia e vou dizer, ei, me quer para botar MC, de lo que há para fazer, para um Calypso, Road March, uma eleição de Renner, escolha. Vou dar ninguém, senão? Me não porto. Porque vou cantar para um stage, há para que mais? Não, ainda vai. Ainda vai? Não, ainda vai. Na televisão tampouco me te imagina agora? No, ma io sarei un pari via, però non con amici per host un programma, no. E non è qualcosa che ti senti dentro? Comodo, no. No. Na radio, ti so che mai... So che mai... E ti vuoi muraia. Vuoi tenere un mondo, no? Sì, sì, sì. Perché anche ho visto, ma non è nada contro. A venire, ho visto anche live a me, la televisione che con lei. E ti fai un altro. Ti fai un altro style. Corretto, ma a me preferire la gente... La gente su immaginazione. Corretto. Che cosa che ti pensi facendo. Vou compreender que é sete parte de mim, me belief, bro. Vou ter um ponto para sobre com uma papel com vários sendo que também está de mundo aqui com verdade. Ora que botar live é tá é fantasia com quizás com é oyente por imaginar é fantasia da menos, não? Correto. Sim. La que eu falo não quer que tá com Van Diesland com tá papiando bem aí. Vou compreender. Ou se me vai live da que me ai não. Avo, vou estar mirando, não está passando de momento na infância, eu vi cambio, rádio está conhecendo cambio, tempo que começou o tempo, botava estar em rádio, cresta, que se não, não tem toda a tecnologia como para cá, avô. Não. Hoje em dia, me vou usar a palavra, não tem roupa competência, não somente de rádio, emissora local, mas internacional também, coisa está cambiando, avô, pilha. Como mesmo está mirando essa aqui, está adaptando no cambio aqui? Vai? Bom, avô, aqui, mas eu vou ver se tu ainda tem da roupa free para escutar o que não quer, que me, não posso escutar um rádio de Corsau, de Merca, de Rússia, de onde está, na porta da playlist via Apple, na terra mesmo playlist na música. Tem roupa gente da vista de mídia, que não pensa rádio, não tem muita vida mais. Ah, botar o vaca assim? Não, a gente quer também que é da toque. E não está mesmo forte, logicamente, comparado com antes. Mas a roupa de roupa gente da vista, ah, não, me dá gosto, quer papel roupa. Pero, Ah, botar papel roupa, vai? Não. Botar papel roupa? Não, não, me dá gosto papel roupa tampouco. Yeah. Só me dá vista, pode escutar rádio, para bom. Meu oyente também está acostumado quando eu também escuto música. Então, eu faço mixing, eu faço música. Eu faço um tópico, faço um look derover, mas não... Papia propaganda constante, que é duas, três horas três do ano, e papia. Para mim, não está aí, a mim não por. Mas não está aí, esse look? Não, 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 que bem, esse aí... nada contra, mas tu ainda... Sim, claro, claro. A mim é aquilo que não está viva de... E sei, mi tem mi mesmo trabalho, mi tem mi vergonha de táxi, esse é mi prime job. Então, e rádio abira, rádio que DJ abira um trabalho, é um hobby que abira um trabalho. Passou, já, é demanda para mi toca, rádio, a mim é rádio tanto para mi dar um rádio para mi saca mi estresse, mi tá gosta, você pode dar dentro do mundo, você com o mundo. Então, eu vou passar logo para o cliente e ele vai ver um trabalho qual me está contente. Como a relação está com a Irene na Magic? Super. Super. Me está considerando o meu quarto bate hoje. Sim? Sim, sim, sim. Me está sentindo a confiança que tem em mim, não está papel roupa, não está... Agora tomou uma decisão de está involucrar minha roupa em dia, qual me está roupa grande para um gente com a trajetória que tem. Sim, não? É um honor. Mas atende, eu não atrando com o Irim, mas atende que é uma pessoa hopi estricta, não? Para o que é sua rádio, não? Sim, sí, claro. Coisa que tem que ser bom, pontual. Correto. Mas nem me acertar. Mas nem me acertar, correto. Correto, sim, sim. Você é um bom, assim, você continua, não? De disciplina de rádio, para sobrar. Hopi gente está tá bem rádio, quer que é um wega, não? E tem sua seriedade com ele, sí, não? Sim, tem sua seriedade, correto. Hopi tem uma responsabilidade. Claro que o que eu vou ver está roubando e escutando, que mesmo vou vir para um disparate de aire, então é outro bairro, que mesmo eu tenho que... Você vai ter que combinar a parte humorística, toco e a parte sério. Ah, mas e para disparate de aire? Um conoflô num Gonzalez? Para lhe dar de pagar Mike? Sim, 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 claro.
Paia podem bada. Não. Sim, não, você aqui go. Malague é mais abri, ante gente na cultura de mim. Jesus é. Adentro de uma discussão político. Oh. Então não. Tu copa assim? Tu cos menciona number com Robi Costa. Então gente abri, ei, você é mais abri. Jesus é. Quando que tu passa, não? Claro, tu passa. Quando que tu passa? Abandonou um comentário assim. Não. Não passava. Não. Não, me dando um comentário. Vai para mencionar um rato para sair com o rádio, tá algo chiquito para botar, algo grande, pero eu não tá botando depender de Jê. Me recompensa, sim, sí. Pero não com muita biba completamente de Jê. Botimbo outro trabalho com o táxi, com tá full um outro área. Sim. Só rádio tunco, DJ tunco e táxi tá full um outro. Eu vou me três trabalhos. Três trabalhos? Mita locutor, mita DJ e mita taxista. Taxista. Sim. E mita imaginar taxista, você dedica roupa e mais tempo no dia. Sim, você sabe que é um que você viva de dia, não? Yeah. E contamos um pouco de trabalho. É um trabalho, você considera um trabalho bonito? É na província de Minoa Guste. É algo para heredar de botar. Sim, não, minha tata se roupa e aí. Minha tata, por mim que ela faz isso, ela passa a mim. E vergüenza, entonces ahora ahí en el comienzo me he pensado, me tengo que shy que me, como taxista, me digo, ¿cómo? O sea, que turista. Claro, cliente, está, botín, yeah. Aparte, por mí, impresión que tiene de isla, por mí, yeah. Persona. ¿Algo que pasa en ti, botata, también te imaginas? ¿Tú eres ahí en botata dedicado a ahí como taxista? Sí, es un basta todo. Entonces, en Ana, ella pasa a mí, entonces, en el comienzo, es difícil, porque mi tata es malo también, entonces, okay. Mi tata va a trabajar todo, pensando, é bem outra bom que me é tanto que na começo tem que rough, então por algo é tanto um olho chiquito, a mesina grande tem um olho chiquito assim, é turista então também quer escutar, mas não precisa comportar com é taxista de mais grande de isla, tá correndo em olho de mais chiquito, então eu sei de suas uma câmbio de auto. Of dan te misschien, hey, maar abonneer je voetbal Amerikaans? En dan moet je zeggen, mami, voor gaan we plakken naar Amerika. Kijk, mijn type die kan je zeggen, kom catch. Ja, we drinken dan in een drive, ja. Terwijl we ook hier met een toeristen kunnen zijn, door aan. En dan heb je die papo? Sí, dan heb je mij voor me. Oh, dan heb je boeken voor me kunnen jagen. Sí, dan heb je evitaal voor komen. Confianza voor wat je creëren. Hey, voor bij Amerika, ja, mami, ben ze gaan mee, quasi. Ja. En het trabalho dan met die surreto, dan? Ja, maar pandemia, dat is... Te dije algo que men a aquí me da ganas la como esa pick up danke Dios me te quiere e tinta manca con vacuna. Yeah. Bota quiere tinta vacuna, ma uaco para tomar vacuna. Sí, ama tu me promete. Ma me prometo si va a meter de dos siempre preguntan al cardinal de un turista, para un taxista, ta ora na llega, ey, el weather también está bonito esta semana aquí. No te puntrabo conta que economía, no te pon trabo, una para comer, que vos podés comer nada, todo que para vivir, no te pon trabo, conta que pandemia, na vos estás vacunando, que me dice, quiere te tomar, es picking up de turismo, te tomar con una talesa, hopi, para un americano te gusta hacer un research de ya que para China, por medio de una ambula, que me dice, está consciente de que Naruba está based on the vacuna, entonces te quiere decir, tú no has más duf de bien, turismo te estima Aruba. Turista não está estima Aruba, não está pensando Aruba, a vos não está, não está pensando, a vos o rubiano está louco de viver na Aruba. A nós não está considerando isso aí, nós estamos dizendo, ah, o lugar aqui tem que cansar. Sim. Ah, política, mas Aruba, turista não está pensando, vos o que é com louco, vos o está vivendo na Aruba, cena de televisão, põe CNN, põe Fox, põe Canal GS2, põe qualquer noticiero de China mesmo, então, bota considera bota me mandando para paraíso. Yeah. Não sei se nos conan, pero sowieso não se lo não se bom que nada. Yeah. Como mês a tá sinti com entre crises a que da manhã durante o ano. Ah, porque tá tra com o coração de nós pilar com o turista, pro me gente com nada topa, tem taxista com boa sinti com cacano durante o ano. Bossa é tata duro e a luna na quaseira, ser 3 para 4 lunas segundo, então e fronteira sera. É tava tá scary para, sabe, rada. Como taxista, bo não tem entrada mais. Taxista entra entrada by full null, plat. Null, yeah. E não solamente só taxista e DJ, mas o bom tem caminho todo. Não tem festa. É tata um one full. Tá locutor só para por aqui dar assim modificação. Correto. Por isso isso é também a drop sobre comerciante dando aviso, não, nós que conosco propaganda. Que é tata um reto.
Anto et insoreto, et insoreto ainda, mas não está pick up full ainda. Pero danke Dios, nós survive. A maia COVID, a maria de maia COVID em agosto. Que me abarrei de second wave, como disse. Ora com nossa baia na 1.600 casos. Correto, correto. A maia... Abarrei é duro? Sim, maia... Minha baia para o hospital, sim, danke Dios, pero ela... Ela tombou-me 2 semanas, se puri para a cama. Teria já me tem problema um tique com espirna, esta versão com espirna. Tu ainda tem de cor diferente, não? Sim, não? Tinha de vez com uma para smack, não tem smack mais. Não, mas também, esse é do, mas me rolou, não havia xeng aí, não havia mais nem tá. Então, smack também tu tem sua cor com ele, pero é bastante me espirna, pero espera com o tempo ele recupera full. Ofte, ofte, me te quiere, te COVID, ofte, edad. Edad también. Vos tenés flor de momento ainda, mucho hombre. Sí, que me... Que me... Pero hay un abay... El abay está en su reto, y tú caminas, Rondi. No te nosotros en cada cosa, que me tú rende, te estoy hopiendo para trabajar con él, pero danke Dios a survive, sí. Además, el support de mi pareja también. Es aquel que se trabajó. Entonces, la gente dice... Que me cosa cada bom. Ya hubo que está pequeño. Ya. E cuenta de ta na casa, no te hubo profesión arriba calle. Estaba algo complicado, vos me estás acostumbrado. Ah, vos tú vienes de fiesta. Sí. Estaba y toca. Me te llama Turmi, me te llama cualquier músico, me llama cualquier otro colega o DJ. Entonces me te dice, hey, ¿cómo quieres conversar? Hey, vamos, no, aquí está la fama de aquí, con nadie has. Entonces me tiene mal costumbre. Di ora come vai ser cabe conversation mi dice oh la cabeza aquí con Verder. Anto lo come da Lombardi. Che me nada bisa por vibes Kiko Kiko che mi bisa bo che d'inverno, non ti nada, vado comprende? Ta chiedavo cas. Lanta come drumi sossega, tira un cabes, lanta assina che men ora è qua bere un joke, riva Facebook ta me nada bisa e che d'inverno. Posso però non ti nada verde, non ti chimi può pisare, quanto. È tanto fastidioso, sì, cosa? Ora che puoi tocca, trovi lat, ti arriva a casa, di repente puoi avere un race arrest. Sì. È tanto fastidioso. E se te ponemi come se come hobby, posso però. Te sei solo in base. Sì, ti hobby gente, no? Sì. Un poco come basta come, e massa o in dia con ti hobby special nel ristorante. Sì. Ah, tu nel ristorante a Florin, che me... Io mi ricordo la gente a Florin, sì, cosa? Quando cosa cambia, capa? Sì, sì, no. Ma come nel ristorante, nunca mi impora pensare come come, ma come. Sì, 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 è un prezzo barato. È un'altra delivery da bocassa. Però è toccata come se 30 back poco a poco, insomma, guava una Sandra, si tocca. Danke Dios, ma tocca una Sandra, ma tocca una Patio G5. Costa l'orando un poco, anche un poco. Sì, che me ma tocca alcun fiesta, non qua a porto per me, però... Mi dici che ne prometto toccata, da maniera, wow, pa' llega. Ten gloria, sì, ma prometto come tocca, ma si può ten gloria, però... Deve entrare subito a toccare, ma si può... Io non mai baila. Corretto, è un altro vibe, no? A te potevo pagare musica, ora da baila, da guapo con malcare, ma... Shonan. Pero te di chiave no mai baila, no? No, no mai baila, no mai baila. Che me è ta bo responsabilità te momento in sub stage abo mister bisa na mai ka con. No, no, mi to di un po' di music, no? Ma da mira abo, per bisa nan, ya, cinta. Oh. Tante che non cinta, po no mai sigue to. È ta duro, ma si ti un tiki bevite in curva, no? No, non to comprendendo. E se te po trabo, po di gente baila, passa bom. Correto. Da ogni volta che sto che music pa nan che di nan bebe. Correto. E pa nan conversamo di bisa. E bom voto che duro tampoco. No. Como no. Un DJ, bueno, música duro es lo que está en el ambiente. Correctamente. Ese está... Te diablo es fascioso, pero... Me está jodido que ese comienza a cambiar. Porque más abajo... En América tiene un concierto tanto programado acá, para hockey. Lately, más abajo, tiene... Deporte no comienza a ser público. Que me está esperando que una ruba... Si no importa, nos también nos importa. Claro, claro. A mí tengo fe en vibes que ahora que la mayoría de inocentes están vacunados, hay cosas que van a ver en su normalidad. Y me quiere también tener el mismo pensamiento que turistas no están mirando, que robot está safe, que está vacunado, no tiene más confianza. Y ahora también en Bosch. Sí. Para sobre que está un poco está siendo safe. Me entendí que los jueces no tienen hotel available. ¿Cuál es algo bueno para escuchar? Me espera que el poder de Dios e no plani assim não passou para é tudo como cambia, não? Claro. Vi quadro wave é por antes pensei
mita pidi toch e você que fazer outra net de uma temporada de campanha eleição não então me espero que Aruba sim for de Corsó o que está hincado em problema dor de campanha eleição te espero que o político não toch usa antigamente e me está compreendendo porque gana pero podio comprender também que botar um ganho com bid de gente claro o compreendendo me espera que o tur político não tur partido tur e não conta echt ento pois na Europa tem roupa e não conta ento político ah bonota ento do político não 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 bonota gusta que menos são boas com bandeira com t-shirt posso dizer como pois na Europa bono por bono por uma opinião fácil se não sa chiquito cinco boas um coba que menos se porque me sou co mas a boa que me vira me sou novo político na política please vai suave meeting Welly high dois três comedies o programa que vai live bom que passava louco para tá viva tal partido sim pero bang tu me suave agora bom depois de mais eleição depois de mais eleição por um vídeo botin por aí que menos bang cuide um vídeo aí por isso mais eleição depois de e me tens esperar bem tranquilo por sobre tá primi tá prim tá visto cu agora bom agora cu vacância grande tu ainda que vem a Aruba sim tu ainda que vem a Aruba e mais me tá querer pe tempo hopi ainda tá vacuna acaba sim na outra parte do mundo na América mesmo tá hopi agressivo acaba sim hopi vacuna correto e presidente subito uma questão de via presidente novo sim corretamente well e faz um grato prazer para poder conversar um rato tempo passa bem e manhã avisava nós a conversar maneira nós fizemos para dois me querer correto então passa bem hopi lhe finalmente faz me dá nabo e oportunidade você não sabe que tem um momento na que o piende não tinha fácil estava um ano hopi duro para tu rende tem um mais duro que o outro que perde ser não estimar outro não ainda na casa sem trabalho você olha da gripe nos põe aí um mensagem de motivação pabo digo para e oriente não que estás de momento na que não tem muito força para por lanta riba e para por enfrentar tu reto não com que tu vai pandemia que te trece para nós well me conselho tá não tá abusou tá em cada problema aqui que me opinião na casa opinião da perda da família a mim me tem dinamismo que tem dolor imenso pero mas ainda bisa turcosting su pasobra Deus su tempo tá perfeito su planta perfeito mas ainda bisa que bem me tá suponendo que tem coisa tão bom na caminho me tá seguro que tem coisa tão bom na caminha que men está um ano para coisa que passa por um motivo que men nós precisamos reflexionar nós precisamos sim a dilcune então me espera que esse ano aqui ou a pandemia aqui a poner nos cambia nossa maneira de pensar nossa maneira de dil com outro agora bom a pandemia que assim nos unir em família a mim tem amigos não comenti bastante o Ciuana da minha família me está vagando então está great para a união familiar com passatempo comigo agora bom você está um pouco me dá gosto de pandemia não prometo me estava meio maínta a fa noite e da set agora me está vagando cresce e o deco é suer coisa mais great que men me está espera que agora que tempo não sai fora de essa aqui com coisas como isso normaliza me está seguro que se ele passa como eu espero que você cambie a tua vida e brinde amor na boyu, na boa família, na boa amigo não. E mas é como avisa agora acaba. Se você tem uma mamãe com batata na vida, brinde não amor, dê não atenção para sobra não tá não merece. Pois abo também aguardo repente por na hora bota chiquito, então aguardo a boa bird. Eu me estima não para sobra ti, mas a mim mare me porta de boa sapato tem não na vida, por compreende? Que men e reza hopi oração, keep it positive. Nós tudo temos barco aqui. Oh, yes. Que men. Você tem meu conselho? Anto, hopi positivismo. Hopi positivismo, sem dúvida. Vibes, macha, danke. Turcos bom, me interessa. All the best. Thank you. Com o retornando de ano 2021, que porta um positivo e na copia amor para cada um. Corretamente. Que men. Abo também lá, hopi blessing para o programa. Me está admirando bo dorf de hase hopi coas nang gusto bo studio novo aqui te sinto jealous que me não pero the great tour classe de éxito anto Aruba anto Bisa apoyanos DJ nang nos locutor nang local
sobre ta no ta boso apoio dos mister. Seguro, seguro. Thank you, vibes. De nada. All the best. Aruba, assim é também nós chegamos na parte final a noite de outro edição de um tiki mais. Thank you para mira, thank you para acompanhar-nos a noite de outro edição. Vou por lá que nos de inbox de Facebook, Instagram, em todo caso, WhatsApp. Qual está o diferente outro personagem não que você quer para nos ter de programa aqui? Para nos pôr assim uma invitação também de uma season aqui de um tiki mais. Thank you para mira, turcos bom. Feliz noche, te otro día. 96 degrees in the shade. Real hot, oh yes, in the shade. Said it was 96 degrees.